estamos aqui na Aster Máquinas, vamos entrevistar o gerente comercial Marinaldo, onde ele vai falar o que eles vão estar levando para a população na 26ª Expovale. A Aster, ela tem 3 anos de Juara, sendo que tem 21 anos de abertura realmente das lojas no estado. Aster Máquinas representa que marca? Nós representamos a John Deere, é uma marca líder mundial em tratores, em colheitadeiras, pulverizador e plantadeiras, sendo que ela tem 180 anos de existência. Qual a intenção de vocês estar levando esse espaço na 26ª Expovale? É o primeiro ano também de vocês lá? Não, nós participamos de todos os anos, tá? A partir do momento que a Aster já está instalada em Juara, nós participamos de todos os anos. O nosso intuito é levar o que há de mais moderno em termos de máquina e de tecnologia ao conhecimento dos clientes. Então nós estaremos participando da Acrivale, uma feira que tem um renome regional e estadual. Então nós estaremos levando o que há de mais moderno para esse evento. Lá vocês vão estar oferecendo alguma linha de crédito diferente para a população? Perfeito. As linhas de crédito são as linhas que os bancos oferecem normalmente, são recursos do BNDES, como Moder Frota, Finame, existem também as linhas do Banco do Brasil, que é o FCO, e nós estamos levando também a linha de crédito do Banco John Deere, que possui taxas bastante atraentes à população. Marinaldo, como a Aster vê o crescimento do agronegócio na região? Nós apostamos muito e acreditamos bastante no agronegócio, tendo em vista que tradicionalmente a região foi formada por pecuaristas, porém nesse momento existe um crescimento muito grande na agricultura, na mecanização de lavouras. Tanto é que possivelmente esse ano será o melhor ano da Aster Máquinas em volume de vendas na região, sendo que o produtor, à medida que ele está se capitalizando e a agricultura profissional chegando mais à região, o produtor procura investir mais em tecnologias e em máquinas que entreguem para ele um melhor valor. Marinaldo, então deixa aqui seu convite para toda a população de Juara durante a 26ª Expovale estar conhecendo o standard da Aster Máquinas. Nós convidamos toda a população juarense e de toda a região que visitem o stand da Aster Máquinas, que façam bons negócios, que façam um test drive em nossas máquinas e realizem o seu sonho de ter um trator John Deere.